Ó, até pegou água aqui embaixo. Eu vou mostrar pra vocês o barulho desse rolamento aqui, ó. Vou mostrar aqui, ó. Isso aqui, ó. Dá partida aí, Marcão. Desliga o ar. Pode ligar, Marcão. Acabamos de trocar agora o rolamento. Dá partida aí, Marcão, vamos ver. Olha aí, olha. Rolamento, ó. Funcionando. Sem barulho, hein? Pode ligar.